Meninas, eu vi vários de vocês postando quem ia fazer o próprio convite, ideias para convite. Hoje eu vim aqui para dar uma dica para vocês. Na verdade, eu já tinha postado, já tinha comentado num outro post de uma noivinha que perguntou sobre convite. E hoje eu vou mostrar para vocês um site onde é possível vocês criarem os próprios convites de casamento de vocês. É muito fácil. É assim, é de um jeito muito profissional. Então, eu vou mostrar para vocês como eu criei esse convite de casamento aqui. Vou mostrar para vocês direitinho. Eu criei totalmente do zero, mas esse site ele também tem alguns convites prontos só para vocês personalizarem. Então vou mostrar para vocês como personalizar e como criar esse convite de casamento aqui, ó. Tá vendo? Eu criei ele totalmente do zero, tá? Então tudo aqui não tinha nada, tava totalmente em branco e eu criei esse convite de casamento. Então vou mostrar para vocês como faz. Tá, então eu vou começar aqui primeiro mostrando para vocês entrando no site. O site chama designer.com, tá? É um site, ele tem opção em português também. Vocês vão ver que a princípio ele já entrou aqui, ó, tá vendo, em inglês, mas aí eu vou só sair aqui e mostrar para vocês como a gente faz para mudar para português. Vocês vão aqui nesse globinho, tá vendo, e muda aqui a opção para português, tá? É possível entrar, tá vendo? Você pode entrar com seu e-mail ou você pode entrar com o Facebook. Gente, eu já entro com o Facebook, tá entrando aqui no login de uma amiga minha, mas é mais fácil, é mais prático, mas você pode entrar com seu e-mail também, tá? Então ele abriu aqui. O que que vocês fazem? O primeiro passo é aqui nesse maisinho, você tem todas as opções do que você pode criar. Nesse site é possível criar bastante coisa, tá? É possível criar post para mídia social, capa para mídia social, anúncio para web. É também interessante para quem está criando site de casamento, tá? Ou blog, dá para criar bastante coisa, template para o blog, para o site. Então aqui a gente tem as opções de convite de casamento, tá vendo? Aqui, ó, wedding invites são as opções dos convites de casamento já pronto. É bacana utilizar já essa opção, gente, porque ele já salva o cartão no formato para vocês mandarem para a gráfica, imprimir ou imprimir em casa, mas ele já imprime no tamanho certo de colocar no envelope, tá? Então aqui a gente tem todas as opções, ó, todas as opções de cartões já prontos, só para vocês personalizarem, colocarem os nomes de vocês, colocarem as fotos de vocês se vocês quiserem, tá? Então eu vou mostrar rapidinho como que eu criei aquele lá, ó, como que eu criei esse daqui totalmente do zero, e depois eu vou mostrar para vocês como personalizar um. Então eu escolhi aqui, ó, um designer em branco, tá? E aí ele tá carregando aqui pra gente como fazer. Então o que ele traz? Ele trouxe pra mim um designer totalmente novo, algo em branco. O que que a gente vai fazer no começo aqui? Aqui, ó, aqui do lado, tá vendo? Aqui tem todo, é um menu de opções, tudo que você pode fazer. Customizar, puxar as imagens, adicionar texto. Então eu vou chegar aqui no customizar, eu vou customizar o plano de fundo, vou customizar o fundo do meu cartão, tá? Então a gente pode colocar, escolher aqui. Aqui você tem todas as cores que você pode escolher e você pode adicionar mais cores. Eu quero colocar um cinza quase branco, porque eu vou adicionar aquela imagem dos noivinhos e o vestido da noiva é branco. Então eu quero colocar um cinza quase branco só para dar um destaque no meu no vestidinho. Então tá vendo? Ó, já mudei o plano de fundo aqui. Ele tá quase da mesma cor do fundo do programa. Aqui nessa opção de customizar, a gente tem como customizar o plano de fundo, a gente tem como colocar imagens, são esses desenhos. Aqui a gente tem várias opções, tá? Na opção Love aqui, vocês vão ver que tem muita coisinha bacana para fazer convite de casamento, convite de noivado, tá? Convite de chá de lingerie, tem muita opção, muito coraçãozinho, muita imagem fofinha, tá vendo? Esses casaizinhos aqui de passarinho são muito fofos. E eles têm também algumas coisas aqui para casamento, ó. Aliança, o casal de noivinhos, o bolo de casamento. Então, eu adicionei, ó, vou adicionar esse daqui, tá vendo? Olha que fofo. Aí ele já entra aqui, eu vou posicionar. Ele é muito fácil de mexer, tá, gente? Eu vou aumentar um pouquinho a imagem. Eu vou puxar aqui um pouquinho pro lado para ficar do jeito que eu quero. Vou diminuir um pouquinho aqui. Vocês vão ver que é possível também, ó, tá vendo? Mudar, quer mudar a cor do cabelo do noivinho, o noivinho é loiro, ou quer mudar a cor da pele, dá pra mudar, dá pra deixar
dá para fazer vocês aqui no convitinho de casamento. Então dá para mudar todas as cores. Você vê, ó, aqui a cor do terno do noivinho, aqui a cor do vestido da noiva, aqui a cor do cabelo dos noivos, a cor da pele, dá para mudar tudo isso, tá? E aí aqui a gente agora vai começar a adicionar o texto. Vocês podem, como vocês viram, vocês podem aumentar, diminuir, mudar as cores. E eu vou mostrar aqui para vocês agora como a gente adiciona texto, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó. A gente tem vários tipos: título, subtítulo, corpo do texto, são os tamanhos. Eu vou colocar aqui para vocês agora o título. Então, a gente clica aqui e vai colocar o nome das noivinhas, do casal. Então, vamos usar aqui como exemplo a Camila e o Bruno, tá? Legal. Ah, mas eu não quero essa fonte. Tudo bem, não tem problema. A gente muda a fonte também, tá? A gente tá vendo aqui, ó. Aqui tem todas as opções que a gente pode personalizar, tá? O nosso texto. Então, aqui a gente vai escolher a fonte. Aqui tem todas as opções de fontes. É uma infinidade de opções aqui, tá? De fontes que a gente pode escolher. Vocês podem escolher a fonte que vocês quiserem. Eu vou escolher uma fonte aqui que é bastante usada para convite de casamento. Opa! Que é esse engagement, tá? Então, tipo, a gente escolhe. Vocês podem escolher as fontes que vocês quiserem. Tem uma infinidade de opções. Eu vou aumentar aqui um pouquinho mais. Eu vou posicionar o meu texto. Tá vendo? Ou melhor, eu acho que fica bem bacana aqui, ó. Também esse alura aqui, ó. Fica lindo, ó. Que é bem como tá o meu outro cartão. Então, aqui a gente coloca. Ah, eu quero adicionar agora um outro texto, né? Então, a gente coloca aqui um texto um pouquinho menor. Então, eu coloco aqui, ó. Eu vou colocar. Convida juntamente com seus pais. Aí, tá vendo? Ó, o texto saiu assim, a gente aumenta aqui o texto. Tá? Aqui, ó, como vocês podem ver, a gente tem todas as opções. A gente muda a fonte, a gente aumenta, a gente diminui, a gente centraliza, tá? Olha, mudei juntamente com seus pais. Aí, gente, aqui a gente tem duas opções. Ou a gente pode vir aqui e adicionar uma outra caixinha de texto, ou a gente pode simplesmente duplicar essa caixa de texto aqui. Então, tá vendo essa opção aqui, ó, duplicar? Ela duplica. Isso serve para imagem, para texto, para qualquer coisa que você adicionar no seu design. Quando você clica aqui, ó, ele duplica. Tá vendo? Ele criou uma outra, ó. Uma outra caixinha. Eu não preciso ir lá e adicionar. Eu só venho aqui, ó, puxo para cá. Tá vendo? Ó, ele tem todos os marcadores para você alinhar direitinho o seu texto. Então, a gente vai colocar aqui, ó. Aí eu vou colocar aqui o nome dos pais dos noivos. João da Silva, Maria da Silva. Tá, mesma coisa aqui, ó, gente. Vou duplicar de novo, porque eu quero exatamente do mesmo tamanho, eu quero alinhado. Então a gente só vem aqui, ó, duplica, e é só puxar pro lado, tá vendo? A gente coloca o nome dos pais das. Eu não vou escrever tudo de novo, porque senão o vídeo vai ficar um pouco extenso. Só quero mostrar para vocês todas as possibilidades. E aqui a gente vem e acrescenta uma outra caixa de texto de novo para colocar o endereço, né? Então a gente coloca aqui, juntamente com seus pais, convidam para cerimônia de casamento. A realizar-se. Então, aqui, ó, gente, eu não vou escrever todo o texto como eu disse para vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito longo e eu não quero deixar o vídeo cansativo, eu só quero mostrar para vocês todas as opções. E aqui, de novo, a gente centraliza o texto, a gente muda a fonte, né? A gente põe do jeito, coloca tudo, todo o texto que vocês quiserem, tá? Aí, uma outra opção muito bacana também, a gente vê aqui na aba Customizar de novo. A gente tem uma outra opção nos adesivos, que são essa opção aqui, ó. É muito legal. Tem todas essas imagens aqui para a gente adicionar para o convite de casamento. Então, por exemplo, no outro convite que eu mostrei para vocês, esse daqui, ó, eu adicionei essa imagem aqui. Olha que lindo. Olha que bacana. Aí, ó, é só eu puxar para cá e eu coloco no meu cartão, tá vendo?
Então aqui tá o meu cartão. Ah, que lindo, eu quero colocar no outro canto, quero colocar nos quatro cantos. Gente, de novo. Ou você escolhe a opção aqui de novo, tá? Você tem essa opção de clicar aqui de novo. Clica na imagem. O que que você pode fazer? Você pode girar a imagem aqui. Tá vendo, ó? Quando você clica aqui na imagem, tem a opção de girar. Ou o que vocês podem fazer também? Vou apagar aqui. De novo, gente. Duplica a imagem. Puxa lá pra cá. Tá vendo? Todas essas opções aqui, ó. Essa opção giro vertical, ele virou já pra baixo. Quero girar pro outro lado. Tá vendo? Então tem todas essas opções. Já vem e coloca aqui de novo. Olha que lindo que ficou. Tá? Ah, mas eu quero mudar o fundo. O fundo, não sei, não tá do jeito que eu gosto. A gente vem aqui, ó. A gente escolhe a opção de fundo de novo. Enfim, tem uma série de infinidades. Vocês podem. Ah, eu quero fazer um cartão com foto. Gente, tá vendo aqui, ó? Ele consegue buscar as imagens do seu computador, ou do Facebook, ou do Instagram. Ele puxa imagem de qualquer lugar, de qualquer rede social, tá? Ou do computador de vocês, para as noivinhas que querem fazer foto, querem fazer convite com foto também. O que que vocês têm que fazer? Uma coisa que é importante para falar, gente, o site é totalmente gratuito, tá? É só entrar com o perfil do Facebook ou com e-mail. E uma coisa super importante, ele salva em alta resolução. Então, para as noivinhas que querem imprimir o cartão, que vão imprimir o cartão para entregar, pode ficar tranquila, ele salva em alta qualidade. Então, é só salvar no seu, salvar que ele fica o projeto salvo no seu perfil. Você vai baixar ele no seu pendrive ou no seu CD e entregar para a gráfica. Tá pronto, ele salva em alta qualidade. Vocês não perdem qualidade, não perdem resolução na hora que salva o arquivo, o que acontece algumas vezes. Se vocês fazem alguma coisa. Se salva o arquivo em JPEG ou PDF, geralmente ele perde um pouco da qualidade na hora da impressão. Esse site aqui, ele faz com que não perca, tá? Tá salvo, gente. O que que a gente faz? Quer baixar? Tá vendo aqui, ó? Tem todas as opções. Você pode baixar em JPEG, que é a imagem, ou PNG, ou até mesmo em PDF. Tá vendo aqui que eu falei para vocês da qualidade? Então aqui a gente tem a qualidade. Deixa, para quem vai imprimir principalmente, deixa sempre em alta qualidade. É só começar o download. E aí ele vai fazer um download no computador de vocês, no pendrive, onde quer que vocês queiram que seja feito o download, tá, meninas? Então essa é uma outra opção. Ah, eu quero criar várias opções que eu quero mostrar pro meu noivo, quero pedir ajuda das minhas madrinhas. Tá vendo aqui, ó? Porque isso daqui é um projeto, tá? Então é o projeto convite de casamento. Então você quer criar mais de uma opção? É só vir aqui nesse maisinho e aí ele abre uma. É como se fosse um slide. Ele abre um outro slide para vocês criarem um outro modelo. Eu vou tentar mostrar aqui rapidamente como a gente faz para criar um modelo com foto, tá? Então, aqui ele abriu. A gente procurar um modelo aqui, ó. A gente vai procurar, tá vendo? Convites e cartões. E aí a gente tem a opção cartões de casamento, convites de casamento. Eu vou procurar uma opção aqui que tem com foto. Olha, esse daqui é lindo, ó. É importante também falar para vocês, tá vendo? Tem todas essas opções aqui que são opções de convite já pronto, é só vocês montarem, só mudar o nome de vocês. Então aqui quer colocar foto, quer colocar foto do namorado, quer colocar foto do noivo, a foto da noiva. Gente, é fácil, é só mudar aqui a foto, tá vendo? Ó, eu apaguei a foto e a gente pode vir aqui em buscar. Ah, eu quero uma foto de uma paisagem. Ele busca fotos do Google também, direto do Google. Ele busca foto do seu computador, as imagens aqui do seu computador, tá? Então, eu vou só buscar uma do Google aqui, só para mostrar para vocês. Então, a gente coloca aqui o que a gente quer. Tá vendo, ó? Trouxe aqui uma foto do casal apaixonado. A gente vai diminuir a foto e jogar ela aqui dentro. Tá vendo? Dá pra vocês colocarem, ah, eu quero duas fotos. Olha, é muito simples. Diminui a foto aqui, quer colocar duas fotos. Tá vendo? Olha que bacana, dá pra vocês colocarem as fotos de vocês aqui. Coloca o nome. Ah, eu quero colocar o nome. Eu não quero. Quer colocar o nome? Carol.
Muito bacana também para criar. Para criar convite de noivado. Então, aqui, ó, tá vendo? Vocês vêm, vocês criam tudo que vocês têm. Uns modelos muito bacana. Opa, desculpa, gente. É a minha conexão aqui que deu problema. Mas, tá vendo? Aqui vocês colocam as fotos que vocês quiserem. Tem umas opções muito legais já pronta. Para quem não quer ter o trabalho de criar, tem umas coisas muito bacanas criadas já por designers profissionais. Então, bom, é isso, pessoal. Eu queria mostrar para vocês algumas das possibilidades. Eu vou postar esse vídeo. Se vocês tiverem dúvidas, postem nos comentários, deixem suas dúvidas nos comentários, eu posso ajudar vocês. No blog do site vocês encontram algumas dicas de como combinar cores, algumas dicas para quem, ah, eu não tenho muita noção, porque eu não sei criar essas coisas. Tem algumas dicas no blog do que fazer, além de vocês poderem criar uma série de outras coisas também, tá? Fica a dica aí, espero que ajude todas vocês, espero que vocês aproveitem e consigam criar convites maravilhosos para o dia mais especial da vida de vocês. Um beijo.